Daí para todos. Oferecimento Unifoa, formando para a vida. Para todos, está no ar exatamente às 13 horas e 55 minutos. Ah, passou um minutinho? Ah, é demorado para me entregar, é assim que acontece, meu amor. Nosso tema de hoje, Vila Mix Sunset. Volta Redonda, meu amor, vai parar amanhã a partir das 12 horas. É meio-dia, né, gente? Ele gosta de fazer 12 horas, é meio-dia. Para de gracinha. Nosso convidado, Igor Santos, que é do marketing do Vila Mix. O Cláudio San não pôde comparecer por problemas administrativos. Mas o Igor, com toda certeza, vai tirar todas as nossas dúvidas aqui na tela da Band. Então, meu amor, já prepare o WhatsApp, que é o 97402. Joga na tela para mim. 97402-6805 para tirar todas as suas dúvidas. Recebi abraço da Dora Moreira, que é da cidade de Paraty. Delícia, obrigado pela sua audiência em Paraty, nesse fervo que acontece aí. E antes de ir para a entrevista, aniversário dessa pessoa deliciosa, que, por sinal, também é amigo do nosso convidado aqui, DJ Cão Delícia, cachorro sem vergonha. O seu nome é totalmente propício a você. Beijo grande pra você, muita felicidade, muita saúde pra você, tá bom, Delícia? Vamos nós. DJ Igor Delícia, beijo no corpo pra você, antes de começar. Tudo bem? Queridão, vamos lá. Como surgiu a oportunidade de trazer Vila Mix pra cidade de Volta Redonda? O relacionamento do Grupo Cacau com a Audio Mix, que é a empresa que faz a gerência do projeto Vila Mix, é antigo. E aí, É casa antiga. E conforme foi passando o tempo, os eventos foram acontecendo com os artistas do casting Vila Mix em separado, surgiu a ideia e a oportunidade de criar o Vila Mix Volta Redonda. Qual o diferencial da cidade para ser a única do interior do estado a receber esse evento? Como foi feito esse estudo, essa logística? Falaram assim, não adianta, Volta Redonda está no eixo de tudo. Isso, Volta Redonda tem um comportamento musical, ser pop sertanejo, muito parecido com Goiânia. No ano passado nós fizemos um MC, que foi Jorge Matheus e Alok, e foi o melhor resultado do estado do Rio de Janeiro, de acordo com a estatística da Audio Mix. E diante disso, se foi o melhor resultado do estado do Rio, está na hora da gente criar o Vila Mix Sunset Volta Redonda. Como que fica a escolha dos artistas? Porque hoje, por exemplo, sertanejo está sendo o grande boom da situação, isso. Perfeito? Exato. Como que vocês começam a fazer uma escala, fazer uma peneira, que eu acho que fica difícil, né? Vazar alguma coisa ruim. Mas como que faz para vazar o bom? Esse é o ótimo. O bom é pouco, o ótimo. Esse que tem que ir. Como é que faz isso? Existe um estudo de marketing por parte local, né, por parte do Grupo Cacau, que a gente encontra, tem um ponto de congruência também com a Audio Mix. Nós estamos tendo imagem aqui na tela, isso, da montagem do firme, nós fizemos o make-off. Vai falando aí, vai continuando. Justamente. Continua falando firme. Então, diante desse estudo e esse ponto de congruência, a gente acaba chegando às conclusões e cria o que a gente chama de headline, né, que são os principais artistas que a gente vai escolher para trazer para Volta Redonda. O Jorge é a grande sensação. O Alok é um ícone que está em evidência internacional. Jefferson Moraes é a grande promessa de 2018/19 da Audio Mix. Kleber Cauã já está seguindo uma carreira bem legal, já tem algumas músicas, então a gente tem essa combinação para que a gente possa trazer um mix de música e como é que se fala, de comportamento, cada um tem a sua linha, para que a gente possa fazer um evento completo. Agora, antes, eu tenho um recadinho que eu vou dar aqui, mas eu quero saber de uma coisa. E aí, como que faz também para casar a agenda deles, já que eles são, quando faz a peneira, isso, acaba caindo nos tops, dos tops, dos tops. E aí, a agenda, como é que faz para anexar todo mundo junto? Então, o Vila Mix, ele é projetado um ano antes de acontecer
né? E não é um evento de 90 dois, dias. Dois, três meses. É, 90 dias e é a divulgação. Então, um ano antes, a gente já cria, já faz as reservas de data e dali a gente já começa a fazer o trabalho interno de marketing e desenvolvimento com a Audiomix para a gente poder seguir um cronograma e eles já reservarem as datas. Tá, olha só. E agora, gente, eu vou dar uma pausa aqui no papo, mas nós vamos continuar no fervo de festa, olha só, sobre o Vila Mix, para falar de outro evento. Ontem a CDL de Resende promoveu mais uma edição do Noite Solidária. E é claro que a nossa equipe passou por lá para acompanhar como que foi este fervo em Resende, tá bom? Faz o seguinte para mim, Delícias aí de dentro, roda o VT. Fazer o bem faz bem. E a CDL de Itatiaia e Resende já sabe disso há muito tempo. Há mais de 10 anos organiza a Noite Solidária, um evento lindo com música boa, boa comida, muita gente bonita e principalmente muita gente do bem. Vem acompanhar com a gente esse evento lindo a partir de agora na tela da Band. A gente preside uma entidade do comércio, uma entidade representativa, e a gente entende que nós também temos uma responsabilidade social com todos, com a sociedade de Resende, com a sociedade de Itatiaia, e a gente está pautado hoje nos bons exemplos. E o que a gente está tentando é resgatar um movimento dos bons exemplos, é trazer a nossa responsabilidade social para dentro do nosso movimento e ajudar entidades que fazem trabalho de resgate na sociedade. E toda a arrecadação da Noite Solidária esse ano vai para o projeto Dança e Magia. E eu estou aqui com a Beth Spinelli, que é a diretora técnica. Beth, qual a importância dessa contribuição para o projeto de vocês? Nossa, é de fundamental importância no momento que a gente está vivendo, né, de falta de apoios culturais, e a gente ter esse apoio do CDL, nós somos assim totalmente gratas que nós vamos poder dar continuidade ao nosso trabalho com as crianças e jovens da periferia de Resende, de Barra Mansa. O que tem de diferente nessa noite, já que vocês participaram um pouquinho da organização, que não teve nas outras? Primeiramente vocês, que esse ano a Band está junto com a gente nesse evento, que é um evento maravilhoso, que acontece há 14 anos. E como o Tegno falou, esse ano a gente tem um diferencial, que a gente não fez somente a sopa no pão, como é a origem do evento. A gente fez um jantar beneficente, com a apresentação também da instituição agraciada. A princípio, era um evento bem menor. Então, esse ano a gente já deu um upgrade para o jantar beneficente mesmo. Então, ano que vem vai ser uma coisa ainda melhor. Só não posso adiantar muito o assunto, porque é surpresa. Olha, tá, nós já vamos comentar já desse fervo aí. Antes do intervalo, é bom lembrar que Volta Redonda vai parar amanhã, como eu disse no início do programa, a partir do meio-dia. E você não pode ficar de fora do maior evento sertanejo do Brasil. É o Vila Mix Sunset. Volta Redonda vai entrar para um marco da história do interior do estado, com essa mega estrutura, com a presença de Jorge Mateus, Klebe Cauã, Jefferson Moraes e o DJ Alok, tá bom? Amanhã, a partir do meio-dia, na Ilha São João. E é claro, criar que eu estarei lá fazendo o fervo acontecer. Para mais informações, você vai ter que acessar o techmix.com.br. Vamos para o intervalo e eu volto com muito mais, falando muito mais ainda, sabe do que? Vila Mix. Até já. Saí daí não. Dois palitos, eu tô de volta. Tá bom assim? Sabe aquelas contas que tiram o nosso sono? Se preocupa mais não, manda pro Deixa Que Eu Pago. Pode ser água, luz, internet, aluguel, IPVA, qualquer conta que tenha código de barra. A gente paga suas contas na hora e parcela tudo em até 12 vezes nos cartões pra você. É rápido, fácil e 100% seguro. Envie suas contas pelo site, pronto. A gente paga tudo na hora e parcela em até 12 vezes nos cartões. deixaqueupago.com.br, o jeito novo de pagar as contas. Carla Franco Semijoias e Complementos oferece o que há de mais moderno no mercado. Somos uma marca que valoriza a qualidade de nossas peças e a beleza de cada detalhe. Trabalhamos com semijoias e acessórios para deixar você mulher mais linda. Faça-nos uma visita. Carla Franco no Pontual Shopping, loja 44, Térreo, Vila Santa Cecília, Volta Redonda. Telefones 24-3212-2065 ou 992-530885. Carla Franco Semijoias e Acessórios. Tudo o que há de melhor. Vila Mix Sunset Volta Redonda é neste sábado, a partir do meio-dia, na Ilha São João, em Volta Redonda. Ao vivo, tem Jorge Mateus, é doido que eu vou fazer propaganda, Kleber e Cauã,
Jefferson Moraes e Alok. Vila Mix Sunset Volta Redonda. Vendas online, chicmix.com. Realização, Grupo Cacau e Audiomix. Apoio Band. Classificação 18 anos. O Instituto Embeleze de Barra Mansa tem uma oportunidade que pode transformar a sua vida. O Instituto Embeleze prepara você para ser dono do próprio negócio com aulas práticas já no primeiro dia. Assuma o controle de sua vida. Conheça os cursos de cabeleireiro, barbeiro, maquiagem, manicure e muitos outros. Matricule-se já no Instituto Embeleze em Barra Mansa, Rua São Sebastião, número 154, Centro, ao lado do Cartório Souza Reis. Telefones 3322-4576 ou 992-56-1553. Estamos de volta na tela da Band com um recado básico para você. Sorrir é um ótimo negócio, nós já estamos assim, taxados de saber disso. Mas a Ortopride, presente em várias cidades do sul do estado, está aí para te ajudar, criatura. Ortopride, seu sorriso, seu cartão de visita. Caio Castro, manda um beijo pra gente aqui na tela da Band. Aliás, roda o VT. Somos mais de 60 unidades, mais de 100 mil pacientes e mais de 300 mil sorrisos. Estamos em 7 estados e somos a rede de ortodontia que mais cresce no Brasil. Somos a Ortopride. Visite uma de nossas unidades hoje mesmo e descubra tudo o que podemos fazer pelo seu sorriso. Conheça ortopride.com.br e agende a sua avaliação. A vida sorri para você, retribui. Estamos de volta na tela da Band com muito mais Vila Mix para você. Os bastidores são ótimos aqui. Igor, antes de eu entrar nas outras perguntas, você sabe que eu adoro saber se as pessoas estão tendo uma renda. É verdade que nesse período, coisa de 3 meses antes, vocês fazem algumas contratações temporárias. Não precisa ser exato, mas dá para me falar um pouquinho do número que a Cacau consegue colocar dentro dos lares um rendimento a mais? Sim, o Vila Mix é um evento que demanda uma estrutura muito grande, uma estrutura muito dedicada. E hoje nós chegamos na casa dos 1.800 contratações entre contratações diretas e indiretas. É um impacto muito positivo, não somente para Volta Redonda e Barra Mansa, mas para toda a região. Quando acaba um evento desse, alguns funcionários, quando você acaba de chamá-los, ele leva um boom que ele vai ter pelo menos aí 3 meses que ele vai ter um sustento maior. E quando chega o final do evento, você consegue ver no rosto deles assim, um certo assim, poxa, acabou, quando virá outro? Todo mundo, né? É uma crescente de emoção, toda a equipe é muito envolvida, mas quando chega no final, sempre tem aquela coisa, poxa vida, que pena que acabou. Mas sempre nesses processos de contratação temporária, alguém fica, alguém é efetivado, alguém entra para a equipe, vai da performance do profissional que está sendo contratado. Ah, então eles têm a chance de permanecer no negócio disso. Isso é muito legal. A segurança e o atendimento médico também estão garantidos nesse evento, menino? Garantido. Cerca de 300 a 400 homens estão envolvidos na parte de segurança interna do evento para garantir o conforto de todo mundo. E esse ano nós temos uma novidade, a Vigor Logística em Saúde está trazendo a UMPAI, que é a Unidade Médica de Pronto Atendimento Itinerante. É uma carreta médica UTI super equipada para qualquer tipo de intercorrência. Se eu não me engano, a Vigor é de um menino que eu acho que ele é filho do Bal. Do Bal, eu acho que eu sei quem é. Jorge Vigorito. Jorge Vigorito, filho do Bal, meu amigo de 500 anos atrás. Para, filho da minha amiga, infelizmente já faleceu, Lady Jane, amo de paixão essas crianças, entendeu? Irmão da Marcela, por sinal. Nos camarotes também há uma estrutura diferenciada, é isso mesmo? Nós continuamos com a imagem lá. Isso, no camarote há uma estrutura muito diferenciada, de bares e banheiros exclusivos, decoração, e tem a área Brahma Golden Mix, que é uma área premium, que é full liberado. Água, refrigerante, suco e vodka. Bah, fino isso. Você sabe que o suco vai ser todo meu? É? O suco é todo meu. Eu vou pra lá ou pode ser daqui?
Lá nós vamos pra cá, já tá aqui no fervo. Ah, eu gosto. É só pra falar de novo pra você, olha. Não se esqueça que o Vila Mix Sunset em Volta Redonda é amanhã. Além dos shows de Jorge Mateus, Klebe Cauã, Jefferson Moraes e do DJ Alok, tem muito mais. Quem for aos camarotes terá bares, pistas de dança e praça de alimentação exclusivos. E apresentações, sabe de quem? Pedro Oliveira, Douglas Betim, Age Live. Eu achei o nome dessa pessoa tão fervo, né? Assim, tanto quanto assim, deixa pra lá, depois eu comento. Age Live e o DJ que eu adoro, Júnior Cuiga. Compre o seu ingresso pelo ticmix.com.br e eu espero você lá na Ilha São João a partir do meio-dia. Hora de um intervalo rápido e nós voltamos com mais detalhes de quê? Vila Mix, ó, Sunset. Tá aí para todos. Juntinho com eles na tela da Band. Correria da mulher moderna, o bem-estar e a praticidade é prioridade na montagem dos looks. E conforto aliado à elegância, você encontra na 1001 Sapatilhas de Barra Mansa. Qualquer sapatilha por apenas R$ 39,99. A marca também possui um sistema de consultoras para quem quer garantir uma renda extra. Se quiser saber mais, entre em contato pelo telefone 3028-3030 ou pelo WhatsApp da loja 999-22-8274. Avenida Joaquim Leite, número 114, no centro de Barra Mansa. 1001 Sapatilhas, apaixonados por sapatos. Será que vou para Portugal ou aposto no Brasil? Volto para Portugal ou aposto no Brasil? Dom Pedro, aposto no Brasil. Compre um Rio de Prêmios. Rio de Prêmios especial da sua independência com R$1 milhão e muito mais. Compre o seu. Vila Mix Sunset Volta Redonda é neste sábado, a partir do meio-dia, na Ilha São João, em Volta Redonda. Ao vivo, tem Jorge Mateus. É doido que eu vou. Kleber e Cauã. Hoje é dia de TBT. Jefferson Moraes e Alok. Vila Mix Sunset Volta Redonda. Vendas online, ticmix.com. Realização, Grupo Cacau e Audiomix. Apoio Band. Classificação 18 anos. Olhar adiante. Estar sempre à frente. Dar atenção aos detalhes. Ter foco no futuro. Unifoa é como você, pronto para os desafios. Processo seletivo Medicina Unifoa. Inscrições no site. O futuro da medicina já chegou. Prepare-se. Tá aí para todos. Oferecimento Unifoa, formando para a vida. Estamos de volta com um recado que vai aliviar o seu bolso. Chegou no IPVA Carioca. Agora você pode pagar IPVA, multas e taxas em 12 vezes nos seus cartões. Sabe com quem? Com Deixa Que Eu Pago. Olha um luxo só. Pode mandar IPVA, a multa e as taxas que a gente paga na hora. E ainda parcela para você em 12 vezes no cartão de crédito, criatura. E a taxinha? Presta atenção. Olha aqui. Deste tamaninho. Tá bom para você? É rápido, fácil e 100% seguro. Corre lá no Deixa Que Eu pago.com.br e descubra o jeito mais novo de pagar as suas contas. Simples assim. Eu tá aí para todos, simplesmente assina embaixo. Não sai daí não. Eu já tenho uma pergunta aqui, olha, Igor, já, antes de chegar para aí, Carol Peçanha, de Angra dos Reis, cerimonialista delícia de Angra dos Reis, eu sei quem é, qual o horário do início dos shows e qual a ordem de apresentação? Ai, te coloquei numa furada agora, não coloquei? A Carol Peçanha, ela é uó, ela faz isso para acabar com a gente. Um grande beijo para Carol. É. Vamos lá. O primeiro show acontece às 16 horas, tá? A ordem dos shows tem uma questão de logística, então a gente prefere não colocar essa headline, né? Esse line-up, porque Alok desce em Resende, Jatinho de Alok desce em Resende. Ah, ele vem de Jatinho, fino. Vem de Jatinho. Ah, gosto disso, é. Jorge Mateus também vem de Jatinho. Oh, olha, mas aí tem que chegar no Rio. Mas tem que chegar no Rio de Janeiro. Então, quem sai daqui de Barra Mansa para chegar em Volta Redonda mesmo é só quem? Quem sai de Barra Mansa... É, pra chegar lá pro show. Só tá aí para todos. Ai, lógico. Sabe por quê? Porque o meu helicóptero vai virar me buscar aqui na sede. Já reservamos uma área específica. Ah, não, olha só, é o Alok. Alok. O Alok faz o fervo. Eu gosto desse menino, né? Oi. Tá. Deixa... Tem uma nota.
Tem? Ai, olha só, peraí. E amanhã, presta atenção, gente, antes de eu me despedir, amanhã eu tenho ainda outro fervo. O Prêmio Catavento, promovido pelo amigo colunista social Mário Sérgio. E é claro que vai ser uma honra, porque eu vou ser homenageado como o melhor programa de entretenimento de 2018. Será às 20 horas, né? No Hotel Bela Vista, em Volta Redonda. E no domingo tem outro fervo. A Feijoada da Portela, em Barra Mansa, a maior campeã do Carnaval do Rio, se apresenta a partir do meio-dia e os ingressos estão sendo vendidos no local e a renda será toda doada a uma instituição Atos Solidários, uma organização de Zezé Nery Figorelli, tá bom? Obrigado pela presença. Muito beijo obrigado. No corpo, que é uma agradece. Segunda-feira, mais Vila Mix aqui na nossa tela. Simples assim.